As florestas tropicais são verdadeiros centros de biodiversidade no nosso planeta. Elas abrigam mais da metade das espécies conhecidas, desde minúsculos insetos até aves majestosas. Cada árvore e folha é um lar para uma infinidade de seres vivos, formando um ecossistema único e vibrante. Essas florestas são mais do que apenas beleza. Elas são fundamentais para o equilíbrio do nosso planeta. Proteger as florestas tropicais é garantir a preservação de um dos maiores tesouros da natureza.